Atenção, habitantes de Blackwater. Como já deve ter notado, aparentemente tivemos um pequeno surto de ameboides. Nossas equipes de segurança estão tentando livrar a cidade dessas criaturas. Mas primeiro, o pessoal tem que se levantar, tomar banho, escovar os dentes, vir pra cá, é todo um processo. Até eles chegarem, a corrida está adiada. Não saiam das suas casas enquanto cuidamos dessa crise. Obrigado. Vamos acabar com os ameboides. Quero testar minha nova prancha voadora MacMax.
Atenção, habitantes de Blackwater. Em vez de uma equipe de segurança, espalhamos pela cidade robôs exterminadoras. Também enviamos tanques automatizados para acelerar o processo. Como a inteligência artificial deles não consegue distinguir entre invasores e habitantes locais, é melhor ficar em casa. Deles. O senhor Vulcão não quer parafusos. Agora dele é a dor. Sabe como é avistada, exterminado. O senhor Vulcão te dá a primeira missão. O senhor Vulcão não tem espaço. Legal. O senhor Vulcão está entediado. Yeah.
senhor Zucon aí. Minha nossa, mais alguns. Saudações, alienígena que vai morrer. Robôs exterminadores, reportem-se ao centro de convenção. Pedindo exterminadores para o centro de convenção. Mais deles. Estou aqui pra matar.
Foi nesse momento que o nosso herói descobriu que estava em apuros. Sem munição. Nós acabamos com todos eles. Espero que agora possam começar a corrida. Finalmente tem parafusos suficientes para o Groovetron. Venha me visitar. Boas novas! Parece que a cidade está livre de Ameboys. Isso graças a dois cidadãos, Ratchet e Clank. A corrida vai começar, então fiquem atentos. Thank you.
Me chamo Starlene. Você veio pra corrida? Você sabe. Que entusiasmo! Gosto disso. Tá bom, pode entrar. A primeira corrida vai começar daqui a pouco. Esse Lombax veio de Kaizou Plateau em Veldin. É a primeira vez dele em Vilgar, então vamos lhe dar boas-vindas. Você tem parafusos? As plataformas de impulso da pista conferiam uma vantagem estratégica aos corredores. Ativar só uma delas acionava a velocidade máxima do sistema de propulsão da prancha voadora. Com seu medidor de impulso cheio, Ratchet ativou o sistema nitroso da prancha voadora. Recebemos notícias dos representantes de Skid McMax. O astro da prancha voadora sofreu uma lesão enquanto se exercitava num de seus barracos de esporte, mas a previsão é de que se recupere. O azarão Ratchet agora está em segundo lugar. Será que chegará a tempo? Ratchet toma a liderança. Veja como ele corre. Trabalho. Você é o primeiro Lombax a vencer uma corrida. Volte sempre. Eles sempre dão prêmios bacanas por aqui. É o bom de ser patrocinado pela Gadgetron. Podemos disputar a taça de prata. Claro que devemos ter coisas melhores a fazer. Toma liderança!
Uau, isso foi incrível! Aproveite o prêmio, foi merecido! Isso! Nos classificamos para a Taça de Ouro. Tão tentador. Vamos lá, corredores. Apostos. Preparar. Já! E lá vão eles. Um pouco de contexto sobre os nossos competidores. Chris Plastic está pilotando um Orion F-12 modificado. A novata Veronica Equinox dirige um Vortex 2000 e Chester St. Cloud está a bordo de um Romulus Turbo 4. O garoto manda bem. Olha, é a sua primeira vez, é? A plataforma de impulso deu mesmo impulso. Desculpem. Fabricante do brinquedo mais antecipado do ano, o Protopet. Reserve já o seu. O azarão Ratchet agora está em segundo lugar. Será que ele chegará a tempo? Ratchet toma a liderança. Acelera! Ele perde a liderança! O azarão Ratchet agora está em segundo lugar. Será que ele chegará a tempo? Ratchet toma a liderança. Que doideira! Tipo, você é incrível! Poderia virar profissional. Você tá querendo bater o recorde mundial, né? Tô pronta quando você estiver. Você tá querendo bater o recorde mundial, né? Tô pronta quando você estiver. Ei, quer correr de novo? Ei, quer correr de novo? Você voltou! Podemos correr de novo, se quiser.
Você voltou. Podemos correr de novo, se quiser. Você voltou. Podemos correr de novo, se quiser. O que tem ali embaixo? Esgoto ativadas.
Acho que devemos correr agora. Ratchet sabia que teria que subir para respirar. Ratchet, precisamos continuar. Tô tentando, cara. Nossa, essa foi por pouco. Esse lugar é barra pesada. É melhor ficar de olhos abertos, Clank. Deveríamos falar com aquele cara e ver se ele tem algo para abrir a fechadura. Psst. Aí, parceiro. Você tem uma dessas cartas holográficas, Rhino? O que é um Rhino? É só a mais poderosa super-arma da galáxia, chefia. Significa raio iônico no olho. Sabe, os caras da Gadgetron sabiam que os planos eram perigosos demais para ficarem num só lugar. Daí dividiram tudo e imprimiram num monte de cartas holográficas. Eu e os meus sócios adoraríamos botar as mãos nessas cartas holográficas. E com isso, no plano completo. Deixa eu adivinhar, se entregarmos todas as cartas holográficas, você constrói a arma pra gente. Você está certo, meu engenhoso amigo. Aqui, pegue o invasor. Ele vai facilitar a aquisição da mercadoria citada. Invasor pode causar curto-circuito em fechaduras energizadas. Gire o anel de controle selecionado para apontar o laser para a entrada de energia. Entrada energizada detectada. Prossiga para o próximo anel de controle. Energize a entrada restante com o último laser. Ei, você conseguiu uma! Continue procurando mais. Viaje para outros planetas e tal. As cartas holográficas estão em todo lugar.
tá pegando, parceiro? Vem para mim!